É um avião? Não! É o Super Tinga! Super Tinga! A palavra é fé. A paz, o amor, todos somos iguais. Esse é o valor do personagem. Segunda-feira, a partir das 11h30 da manhã. Eu espero por você. Seguimos acompanhando. Obrigado, Yasmin. Média 46 minutos. Olha só, talvez muitos não saibam, o Rio Grande do Sul tem um super-herói. É sim, e eu estou falando, sabe do quê? Do Super Tinga, que surgiu a partir das histórias em quadrinhos feitas por um morador aqui da periferia da capital. Aos poucos, ele se tornou tão importante que virou um grande exemplo, como você vai acompanhar agora no Fala Comunidade. Vai, vai, gente! É um pássaro? Não! É um avião? Não! É um Super Tinga! Super Tinga! A palavra é fé. Tenha fé. Muita fé. Super Tinga! Em 2013, Paulo das Neves fez oficina de teatro e foi escolhido para fazer o personagem principal, o Super Tinga. Dentro desse processo da oficina, o diretor gostou do meu trabalho e me selecionou para fazer esse papel. Um herói simples e amado. E hoje em dia ele nem pertence mais ao bairro, ele é o herói que representa a cidade de Porto Alegre, ele representa o continente africano, ele está em outras cidades e ele gerou outros heróis. Isso que é bacana, imagina, a família dele cresceu ao longo desses anos todos. Super Tinga! Super Tinga! Tenha fé, muita fé. O Franklin ganhou uma revistinha aqui do Tinga, Super Tinga, né? Sim. O meu filho, a gente tem conversado um monte sobre a importância do Super Tinga. E aí ele disse pra mim: pai, tu também é que nem o Super Tinga. Porque eu dei vários exemplos de Super Tinga pra eles. É legal ter um super-herói assim na comunidade? Com certeza, né? A praça dele agrada bastante as crianças. É maravilhoso, né? Porque essa juventude aí precisa disso. Precisa de energia, precisa de conhecimento, né? Olha que lindo, os dois brincando. Eu tive a oportunidade de fazer uma filmagem na África, em África Uganda, país Uganda. E lá, sem saber que as crianças já me conheciam o nosso trabalho aqui. Assim, acaba que a gente, levando toda essa paz, o amor, a gente acaba não sendo diferente. Todos somos iguais. Esse é o valor do personagem. Abraço para o Super Tinga. Meio dia 49.